Cedo demais para dançar. CETV Primeira Edição. Oferecimento Torradas Fortaleza. Levinhas e crocantes. Experimente essa novidade. Enescal Prontinho. Menos gorduras, mais vitaminas no lanche do seu filho. Aqui no CETV, imagens de encher os olhos. Um espetáculo no céu. Muita cor, brilho, sincronia. E olha que esse foi apenas o teste da queima de fogos realizado ontem à noite na Praia de Iracema. Um aperitivo para o ano novo. Que venha 2017. Bom dia para você, isso mesmo, 11 horas 17 minutos, já é Réveillon aqui no CETV. Seja muito bem-vindo, vamos juntos curtir essa festa da virada, por que não, né? Falar em festa da virada, a gente já mostrou os fogos aí, e para a festa ficar completa tá faltando o quê? Música, né? Por que não dizer música? E sabe onde é que tem música? Agora, essa hora, mais ou menos, 11 17? Aqui, ó. No aterro da Praia de Iracema, a Marina Alves já está ao lado de uma das atrações da Festa da Virada de logo mais. É com você, Marina. Põe todo mundo para dançar. Bom dia. Oi, Luiz. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Pois é, Beto Barbosa está aqui ao meu lado. Já está cantando, se preparando para mais tarde. Não dá para ficar parado não, viu? Beto, canta logo um pouquinho para a gente, depois a gente conversa. Ah, sim. Tem muita coisa para cantar, muitos sucessos. Olha aí, Luiz, ó. Tem os grandes sucessos não podem faltar, né? Como Preta, Adocica, Balanço com o Bebê. Tem muita coisa boa para mim cantar nesse tempo todo, né? Então o show vai ser super legal, né? Então, vem para cá, para a praia. Eu já cantei, estou aqui recuperando da voz, que esse calorão bonito que está fazendo aqui em Fortaleza é bom demais cantar nessa terra maravilhosa. Tá quente, né, Beto? Tá quente. A previsão é que você suba no palco só dia 1º, por volta de 3h40 da madrugada. Qual vai ser o clima? Você promete não deixar ninguém parado? Ah, Beto Barbosa é sinônimo de alegria, Beto Barbosa é sinônimo de Fortaleza, do Norte e Nordeste do Brasil, Caribe, merengue, salsa, cúmbia e tudo que a galera gosta, até um pouquinho de rock and roll tem também. Eu gosto de cantar alguma coisa, uma só do Tim Maia, uma do Titãs, fica legal para tirar a galera do chão mesmo, que a dança do Beto Barbosa é colada, eu gosto disso, colar, chamar a mulher para colar, entendeu? Mas de repente a gente mexe um rock and roll que é pra galera pular mesmo, jogar para cima as energias, bem juntinho nesse 2017 que está chegando, que vai ser maravilhoso, com certeza. Com muita saúde, muita paz, muito sucesso e muito din-din no bolso. Bacana. Pois vamos cantar um pouquinho para o pessoal já ir se animando. Preta, fala pra mim, para cunda, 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 fala o que você sente por mim. Oi, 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 adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor. Aí tem a nova, né? Acelera, acelera. Tira o pé do freio e põe a mão na manivela. Acelera, acelera. Tira o pé do freio e põe a mão na manivela. O carro tá lavado. Botou acelerado e acelerado hoje aqui na praia. Vai ser bom demais. E é a primeira vez no Réveillon aqui de Fortaleza, né, Beto? É, já fiz o Réveillon em Copacabana, já fiz na Paulista, já fiz no Brasil inteiro. Faltava nessa terra que eu amo demais, né? Porque o Fortaleza... eu adotei. Não nasci aqui, mas é minha terra de coração, de paixão, de tudo. Eu amo o estado do Ceará e os cearenses, que sabem receber muito bem os seus turistas. Isso é legal. Bacana. Obrigada, viu? Com certeza. Feliz 2017 para vocês. Para vocês também. Tchau.
Luiz, por enquanto eu vou ficando por aqui, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais uma atração que vai estar aqui mais tarde nesse palco maravilhoso que já está sendo finalizado ali a montagem dele. E vou falar também um pouquinho mais sobre o esquema de trânsito, de segurança. Mas aí antes, vocês vão ver agora uma matéria que eu fiz agora mais cedinho no supermercado, que o pessoal já está fazendo as últimas compras aí para a ceia, porque também tem ceia de Réveillon, e comprando o tradicional espumante, né, para o brinde da meia-noite. Vamos acompanhar. Quem foi ao supermercado hoje deve começar por volta de 5h30 da tarde e a primeira atração a subir aqui no palco principal é a banda Projeto Cuca. Em seguida, às 18 horas, é a vez da banda Patrulha, depois Solteirões do Forró, em seguida a dupla sertaneja que estava com a gente agora há pouco, Luiz Marcelo e Gabriel, às 9 horas a dupla Simone e Simária, por volta de 10h30 da noite a dupla sertaneja Jorge e Matheus, 11h40, o humorista Falcão sobe ao palco, é ele que vai fazer a contagem para a queima de fogos. Às 12h30, depois da virada do ano, sobe ao palco Cláudia Leite, em seguida o Rapa, depois Beto Barbosa, que também estava com a gente agora há pouco, Forró Real, Ítalo e Reno, Valdones, encerrando a noite já de manhã às 6h10, a banda A Caiaca. Eu desejo um ótimo 2017 para todo mundo, para você, Luiz, e toda a equipe do CE TV. Volto com você. Obrigado, Marina, para você, para todo mundo que vai trabalhar logo mais à noite. Em nome de toda a equipe, eu aproveito esse último CE TV de 2016 para agradecer a nossa parceria ao longo deste ano, né? E que no ano que vem a gente continue assim, juntinhos, para contar boas histórias, se Deus quiser. Paz, saúde, sabedoria, um feliz ano novo para você, para sua família e até o ano que vem. Abraço. Sou de Viela de Quebrada, faço samba batucada. Prepara o coração, vá. CE TV Primeira Edição. Oferecimento Torradas Fortaleza, levinhas e crocantes. Experimente essa novidade. Enescal Prontinho. Menos gorduras, mais vitaminas no lanche do seu filho.